bom dia a todos e a todas aqui presentes ao auditório do arquivo do estado é, nós estamos iniciando neste momento o quarto debate do ciclo de debates sobre o controle na administração pública paulista Quero nessa ocasião fazer um agradecimento especial ao Arquivo do Estado de São Paulo que nos cedeu esse auditório para a realização desse debate. Esse nosso ciclo ele é uma realização conjunta da Secretaria de Planejamento e Gestão através da nossa da Escola de Governo e Administração Pública da qual eu faço parte. Ele é organizado também pela Secretaria da Fazenda pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo e pela Corregedoria Geral da Administração. O nosso objetivo com esse ciclo é promover o aprimoramento dos processos de controle através de um diálogo entre as entidades responsáveis pelo contro pelo controle interno e externo da Administração Pública e as entidades da Administração Pública Estadual. Com isso, a gente tenta disseminar procedimentos e práticas que evitem erros nos procedimentos administrativos. Uh, e evitando, assim, erros recorrentes que às vezes acontecem por parte das entidades controladas. Tá? Especificamente hoje, nós vamos tratar do combate aos cartéis nas licitações e compras públicas. Uh, como eu disse, esse é o nosso quarto debate. Para quem está nos acompanhando pela primeira vez, esse evento ocorre mensalmente. Uh, o e nos eventos anteriores nós tratamos de outros tipos de tema, uh, como por exemplo, análise pré editais, controle de entidades de terceiro setor tá? No próximo mês nós vamos tratar no próximo mês, aliás, em julho nós não realizaremos o debate, uh, mas retomamos em agosto com o tema de controle de contratos. Uh, além do público presente aqui, nós temos também quem nos acompanha pela internet. Esse evento é tanto transmitido ao vivo como gravado e os vídeos depois ficam disponíveis na página da IGAP e temos também deixado disponível na página do TCE, que é uma das entidades parceiras nossas na realização desse ciclo. Para quem estiver nos acompanhando pela internet, uh, a gente tem a possibilidade de... Receber também perguntas de vocês na segunda parte do evento. E essas perguntas devem ser dirigidas ao e-mail egap.planejamento.sp.gov.br. Repetindo, egap.planejamento.sp.gov.br. Para tratar hoje desse tema, que, são, que é a questão dos cartéis e as formas de combater-los nas compras públicas, nós contamos aqui com dois apresentadores uh, que são extremamente atuantes e especializados no tema. A primeira delas é a Alexandra Comardi Agostini. A Alexandra é delegada de polícia, tendo sido aprovada no concurso de 94. Ela é também professora concursada da Academia de Polícia Civil desde 2002. E foi designada corregedora da Administração do Estado de São Paulo em 2012. Na corregedoria, que é uma das entidades organizadoras aqui do nosso ciclo, a CGA, ela é responsável pelo Departamento de Investigações Especializadas, onde é realizada a apuração de práticas de corrupção, bem como a análise da evolução patrimonial dos agentes públicos, visando a caracterização de enriquecimento ilícito. Ela é também representante da CGA junto à Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e à Lavagem de Dinheiro. A legisladora vai dar início à nossa apresentação e depois nós teremos um segundo momento com comentários do Dr. Arthur Pinto de Lemos Júnior, que é promotor de justiça do Grupo Especial de Representação de Repressão aos Crimes Econômicos do Ministério Público do Estado de São Paulo. Ele é também professor da Escola Superior do Ministério Público de São Paulo coordenador da escola do grupo nacional de combate às organizações criminosas, mestre em direito jurídico, mestre uh, em ciências jurídico-criminais, especialista em direito penal econômico pela faculdade de direito da universidade de Coimbra em Portugal. A nossa dinâmica nesses debates é um, aproximadamente uma, entre, algo entre uma hora e uma hora e meia de apresentação dos nossos expositores. Na sequência nós fazemos um intervalo de 10 a 15 minutos e após o intervalo nós damos início ao debate que, que é um momento acho extremamente rico de troca de ideias e de experiências e de dúvidas de colocação de dúvidas do nosso público aos nossos expositores Alexandra por favor ah, eu vou me levantar <laughs> obrigada Bom dia a todos. Inicialmente gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui, que acordaram cedo e estão aqui firmes e fortes para tentar trocarmos algumas experiências, porque ninguém aqui sabe tudo. Vou tentar passar para vocês uma noção geral do tema, tendo em vista a, a, os aspectos Teóricos que nós aprendemos em vários livros, né? mas também os aspectos, alguns aspectos práticos, que eu, durante a minha carreira, durante a minha vivência profissional, né? consegui amealhar algumas informações e algumas observações durante a minha vida profissional, lidando nesta área em específico. Gostaria de agradecer aqui a Laura, né, da Secretaria do Planejamento, que, desde o início, né, uh, tem colaborado, tem, tem uh, se esforçado ao máximo para fazer o evento de uma forma primorosa aqui para todos nós. Também gostaria de agradecer a presença do doutor Arthur, né, uh, um exemplo de promotor de justiça atuante na área criminal né, o Dr. Arthur inaugurou o grupo do Ministério Público de lavagem de dinheiro né, e combate ao cartéis. Ele atua na área desde 2008 e, além disso, né, além de, dessa atuação profissional, o Dr. Arthur também participou comigo e, é, é, de uma maneira muito eficiente em vários casos de investigação que eu presidi como delegada e ele atuou como promotor. Então vou tentar passar para vocês algumas informações e só peço que se uh, tiverem alguma dúvida para deixar para depois no final para a, gente tentar, uh, para a gente tentar responder de uma forma melhor, porque senão às vezes pode atrapalhar um pouquinho aqui o PowerPoint, tá? Só peço isso. Obrigada. Bom, então, o tema de hoje, os, os cartéis né? e, a fo, e, a fo, e as formas de combatê-los. Uh, na verdade, o que seria um cartel? Né? O, car, o cartel, nós poder, podemos dizer que o cartel, uma, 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 uma definição simples, é o quê? É um acordo, né? um acordo entre concorrentes, entre empresas concorrentes. E, e esse acordo é como? Como que se dá esse acordo? Esse acordo pode ser tanto expresso de uma maneira mais incisiva, de uma, forma, de uma maneira mais formal, como ele pode ser de uma forma tácita. Né? Para quê? Para que as empresas concorrentes fazem esse acordo? As empresas concorrentes fazem esse acordo visando o quê? Definição de preço. Né? Visando a divisão de clientes e a divisão de mercados. Eu vou explicar para vocês direitinho né, como isso funciona, mais, mais aqui para frente. Então, visando a fixação de preço, só dando um exemplozinho. O que, o que as empresas fazem para estabelecer o preço? Elas se reúnem, elas sabem que, num determinado órgão público, vai abrir uma licitação, né, uma compra pública, as empresas se reúnem antes dessa licitação e estabelecem um acordo para fixar o preço. Olha, você hoje eu vou, eu, empresa A, nós vamos uh, nos reunir e vamos estabelecer um preço para essa licitação. Né? Nós vamos estabelecer qual preço? Um preço mais adequado para elas e não para o Estado. Né? Fixação de mercado. É a fixação de mercado. Então temos três empresas: A, B e C. Eu, a empresa A, vou atuar. Na região de São Bernardo, você, empresa B, vai participar da licitação, vai atuar na região de Campinas, e eu, empresa C, vou atuar na região de São Paulo. Então, há uma divisão de mercado. Esse acordo pode ser expresso, as pessoas se reunindo de uma forma mais formal às vezes pode ser uma coisa tácita, uma coisa mais informal, que eles já estão tão acostumados a participar de licitações, estão tão acostumados a já participar de, de certames públicos, que todos eles já se conhecem. Então é uma coisa, é uma, é uma é, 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 esse acordo se torna uma, uma coisa mais informal, vamos dizer assim. Vamos lá. O cartel. O cartel, o que o cartel causa? Esse acordo espúrio, esse acordo entre os concorrentes. O cartel ele vai causar um prejuízo para o Estado e ele vai causar também um prejuízo para o cidadão. Por que que ele vai causar um prejuízo para o Estado? Ele vai causar um prejuízo para o Estado, pois o preço da licitação, o preço da aquisição daquela compra de produto ou aquela compra de serviço, aquele preço, estudos já demonstram que esse preço se eleva de 10% a 20% quando o cartel atua nessa compra pública. Então, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer com que o Estado despenda mais dinheiro, tenha que despender mais dinheiro para comprar aquele produto ou aquele serviço. Então ele está causando um prejuízo. Então ele está causando um prejuízo, um prejuízo ao erário público. E o que mais que o cartel causa? O cartel também causa a ah, ele restringe a oferta de bens e serviços. Por que, que ele restringe? Porque a partir do momento que as empresas se unem nesse acordo, né, ele, elas vão fazer com que? quê? Elas vão dominar aquele mercado. Dominando aquele mercado, elas vão escolher os produtos que elas vão ofertar para aquele mercado. E mais ainda, elas vão causar um prejuízo quanto à inovação tecnológica. Por quê? Porque se, se elas já se reúnem para combinar os preços, o mercado, ele, eles estão tranquilos. Por que, que a empresa vai querer se aprimorar tecnologicamente, no, no, no tocante aos seus produtos, no tocante aos seus serviços, se ela já sabe que ela vai ganhar aquela licitação, que ela vai ganhar aquele preço, pelo valor daquele preço que ela, que ela vai entrar naquela licitação e já vai ganhar? Né? Então, isso causa o que também? Causa, desestimula, é uma, de, é um des, causa um desestímulo à inovação do mercado. Nós não temos, o mercado ele para, ele fica estagnado, ele não tem estímulo para inovação. Então, aqui, quando eu falo o cartel causa um prejuízo ao cidadão e ao erário. Então, na verdade, é assim. É um círculo vicioso. Ele reduz o bem-estar do consumidor, o cartel, Por porque o consumidor, porque com o cartel o consumidor, na verdade, o cartel, o consumidor com o cartel, ele sempre acaba sendo prejudicado, Por que Prejudicado. Primeiro, porque por causa da restrição dos bens, de, os bens e os serviços. Que vão ser escolhidos pelas empresas que atuam na área do cartel. Segundo, pelo prejuízo da inovação tecnológica dos produtos. E terceiro, porque o consumidor vai pagar a mais por aqueles produtos e serviços. Opa, o que aconteceu? Terceiro, porque o consumidor vai pagar a mais por, por aqueles produtos e serviços. Então, o cartel ele causa um prejuízo ao consumidor, ao cidadão e também ao erário, ao erário ou ao erário público, porque o consumidor, estamos falando do consumidor de uma, uma forma ampla, mas quem compra, quem dispende o dinheiro para a compra desses produtos e, e serviços no âmbito, no âmbito do governo é o Estado. Né? Então, o Estado também, lógico, que ele vai ter que despender um valor a mais com, com, em relação a esses produtos e serviços nessas empresas que atuam quando essas empresas atuam na, na, na forma de cartel. Então, na verdade, aqui eu coloquei assim para vocês verem que existe, na verdade, aqui é um círculo vicioso. Redu o cartel reduz o bem-estar do consumidor, que também o cartel restringe a oferta de bens e serviços. Aumenta, aumenta os gastos do governo, aumenta o preço entre 10 e 20% dos produtos e serviços e desestimula a inovação. Na verdade, estamos falando um círculo vicioso. Ah, e como, como o cartel é tratado? Né? Como que se combate o cartel, na verdade? Como que nós podemos, quando a gente pensa em cartel, na forma de atuação dele, como que a gente faz esse combate ao cartel? Então, nós fazemos a, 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 o combate. a persecução, Nós temos a persecução administrativa, civil, criminal. No âmbito administrativo, nós combatemos o cartel como existe, né? os cartéis são definidos como uma infração administrativa pela lei da defesa da concorrência, lei 8.884-94. Essa é a forma administrativa de combate ao cartel, aos cartéis. Como é feito? Existem três pilares que regulam o direito a, da concorrência, de defesa da concorrência: a SDE, Cai e o CAD. O que, que é, o que é a SDE? A SDE é a Secretaria de Direito Econômico, essa Secretaria de Direito Econômico pertence ao Ministério da Justiça. E qual é a atribuição dela? O que ela faz? Ela, na verdade, a, a principal função dela é investigar as práticas, as infrações à ordem econômica. Então, é ela que faz a investigação das práticas, da, da, de, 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 das infrações à ordem econômica no âmbito eh, da, do Ministério da Justiça, no âmbito administrativo. E como é feito isso? Depois, mais para frente, eu vou falar para vocês, mas só para, para vocês não, não, não ficarem sem essa, sem essa visão. Através de um procedimento, eles abrem um procedimento, é aberto um procedimento formal, são colhidos vários documentos, são analisados documentos. Nesse âmbito administrativo, na, da Secretaria de Direito Econômico, pode haver a, a, a busca e a apreensão de documentos, eles podem requerer. Busque e apreensão judicialmente para a análise uh, dessa Secretaria de Direito Econômico. Como é feito isso? Através da Advocacia Geral da União, que entra com a representação pedindo os mandados de busca e apreensão. É? Vamos lá. A SDE, que é a Secretaria de Direito Econômico, então ela investiga as infrações à ordem econômica e no final de tudo quando ela já analisou os documentos quando ela já às vezes os depoimentos o que, que ela faz ela faz um parecer ela faz um relatório técnico e encaminha este relatório para onde para o Cad que é o Conselho Administrativo do Direito Econo do, do Direito Econômico o que o que é o Cad o Cad é um conselho ele é composto é uma autarquia também do Ministério da Justiça. Ele é composto por sete conselheiros que vão julgar se aquele caso apresentado pela SDE, aquela investigação, é vai ser considerado cartel ou não é cartel e vai impor as penalidades. Mais para frente também eu vou falar sobre as penalidades impostas no âmbito administrativo aqui do Cad. Aí também nós temos o SEAI. O, o, o SEAI o, o, o é um órgão, é uma secretaria de acompanhamento econômico. O CIA, essa mas também essa secretaria aqui de acompanhamento econômico não pertence ao Ministério da Justiça. Pertence, sim, ao Ministério da Fazenda. E o que faz o SEAI? O SEAI emite pareceres econômicos sobre os atos de concentração. Então, eu não sei se vocês se lembram, se recordam. Atualmente está sendo julgado aqui pelo CIA, está sendo analisado, aquela fusão daqueles, daqueles grupos educacionais, um que, é, que, é, que realiza as atividades do ensino à distância, é o né não sei o nome mas ou menos, Crupon, com a Universidade de Estácio de Estado do Rio de Janeiro. Então, estão, está sendo analisado. Agora, atualmente, é um, é, por, é um ato de, por que um ato de concentração? Porque, na verdade, a lei ela protege a livre concorrência, o mercado. Nós não podemos ficar num ambiente sem competição. Né? Esse é o objetivo da lei. Né? Nós não podemos ficar num ambiente onde não há competição. Então, quando um grupo econômico faz a compra de um outro grupo, de outras empresas, ele vai comprando, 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 existem leis e regras que devem ser seguidas para serem verificadas se aquele ato vai prejudicar o direito à concorrência. Por quê? Porque nós estamos, no, a nossa Constituição nos garante um livre mercado. Né? Nós não podemos ficar no mercado sendo dominado por uma empresa ou por um grupo econômico apenas. Então, essa CA é uma Secretaria de Acompanhamento Econômico que só atua nessa área, na análise dos atos de concentração. Tá? E também, como a Secretaria de Direito Econômico, ela emite no final um parecer, um relatório, que no final vai ser analisado pelo CAT que vai fazer o julgamento final para dizer se aquilo é ato de concentração, se não é, e se é ato de concentração, o que pode ser feito, as penalidades que podem ser impostas. Então, o que eu falei para os senhores é persecução administrativa. Como que se apura a responsabilidade nos cartéis no âmbito administrativo? Nós também temos a persecução civil e criminal. Por que criminal? Porque os cartéis, além de serem considerados infração administrativa, eles são considerados, pela nossa legislação, um crime. Cartel é crime. É crime. Né? E como, como que é o combate? Quem, quem que faz a, a, a investigação? Quem que faz a investigação criminal do cartel, para falar se existe cartel ou se não existe cartel? Quem faz essa investigação? No âmbito dos estados, quem faz essa investigação são as polícias civis, que é a polícia judiciária, que faz a investigação criminal do cartel. Também o Ministério Público Estadual, e a Polícia Federal faz? Faz. A Polícia Federal, no âmbito federal, também faz investigação. E o Ministério Público Federal também faz investigação. Os senhores estão vendo todos os dias os casos envolvendo a, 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 envolvendo a Petrobras. Quem que está fazendo a investigação no âmbito federal? Polícia Federal, Ministério Público Federal. Existe cartel lá na Petrobras? Existe. Né? As investigações estão comprovando dia após dia essa prática, mas existe só na, na federal? Não, existe também no, no âmbito dos estados, existe também no, no âmbito dos municípios e eles estão sendo apurados também de igual forma. Aqui a, a, no, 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 na, no âmbito criminal, então o que regula o crime no âmbito criminal? O que como é tipificado? Nós podemos uh, falar que a Lei 8.137, de 1990, né, regula, tipifica o cartel como crime. Também podemos falar que o artigo 90 aqui da Lei das Licitações né, também prevê né, a responsabilidade criminal, mas aí é no tocante à fraude à licitação. Né? Então, tem um, um, um artigo específico que é com relação a isso. E, a investiga e, e no âmbito civil? O cartel também pode ser punido no âmbito civil? No âmbito civil, os a lei 8.884 regulamenta, estipula que os consumidores lesados podem ingressar em juízo pedindo o ressarcimento do dano em, raz em razão do prejuízo. Sofrido, o consumidor pode dizer: olha, em razão do cartel que, por exemplo, Petrobras, em razão do, do cartel que ocorreu no, no âmbito da Petrobras, tá, tá, eu consumidor estou me sentindo lesado. Tá, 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 eu quero entrar em juízo, pedindo a reparação de danos das empresas que se formaram, que se constituíram em cartel. Pode ocorrer, ocorrer isso? Pode. O consumidor pode fazer isso individualmente, como consumidor, e ele pode também fazer isso através de associações, através também do PROCON e também at até através do Ministério Público, at através de uma ação civil pública. Deu para entender até aí? Vocês não precisam se preocupar com, com, com o PowerPoint, porque vai ser disponibilizado depois. Tá? Não precisam copiar isso. Agora, vamos falar da, das formas de atuação dos cartéis nas licitações. Então, já lá no início, eu falei para os senhores né, das formas de atuação dos cartéis. Eu coloquei aqui. É, é um, isso daqui não é, um, não é um rol taxativo, é um, é um rol exemplificativo, na verdade. Né? Porque podem ocorrer outras formas de atuação que a gente não tenha conhecimento ou que, né, no, no decorrer da prática a gente vai né, tomando conhecimento na verdade na medida que os problemas né, se apresentam. Então a primeira das formas é né, a fixação de preços. Como que os cartéis atuam, fixando os preços? Né? Fixando os preços, as empresas se reúnem e estabelecem olha, para aquela licitação, eu sei que vai ser aberta uma licitação no dia tal para aquisição de, de, de não sei quantos produtos, e vamos já estabelecer o nosso preço aqui, o nosso preço vai ser tanto. Né? Então, as empresas se reúnem e já fixam os preços. Aí, quando aberta a licitação, o que, que vai ocorrer? As empresas vão dar as propostas, né? mas vão dar as, as propostas dentro daquele valor de preço que eles combinaram anteriormente. Segundo a forma de direcionamento, de atuação dos cartéis. Direcionamento da licitação. Com a definição de quem irá vencer determinado certame. Isso é o que mais ocorre. As empresas se reúnem e estabelecem. Olha, nessa licitação, quem vai ganhar a licitação vai ser a empresa A. Então, todos sabem que naquela licitação. Quem vai sair vencedor é a empresa A, que vai dar o valor maior, né? já é previamente ajustado. Terceira forma de atuação, divisão de mercado. O que significa isso? É quando as empresas se reúnem, quando eu falei lá no início, as empresas se reúnem e estabelecem. Olha, eu vou atuar, por exemplo, uma empresa que fornece alimentação, né? Fornecedora de alimentação e que atua no, no estado todo ou no país todo. Elas se reúnem e estabelecem. Olha, eu, empresa A, vou, vou concorrer numa licitação que atende a Grande São Paulo. A empresa B vai entrar na licitação que atende a região de Campinas. A empresa C vai entrar numa licitação para ganhar a licitação que atende a região de Presidente Prudente. Então, o que elas fazem? Elas dividem o mercado de atuação. Uma atua num mercado, numa área, outra na outra área, outra na outra área. Supressão de propostas. Essa também é uma forma bem comum né, da, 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 da atuação dos cartéis. O que significa isso? supressão de propostas é assim as empresas uh, entram uh, uh, se inscrevem para concorrer à licitação e no decorrer da licitação elas suspendem, elas, elas nem sequer apresentam as propostas mesmo tendo capacidade técnica né, já comprovada para apresentar essas propostas. Então é uma forma né isso tudo, depois eu vou falar para vocês, isso tudo a gente tem que, no decorrer da licitação, a gente tem que ir analisando minuciosamente. Às vezes a gente não consegue identificar naquele certame essa característica, mas através de uma análise de um histórico de todas as licitações no período de cinco anos, a gente consegue verificar tudo direitinho como essas empresas atuam. Né? Às vezes, em, quem trabalha em uma licitação não consegue enxergar. Mas, a, na medida que os senhores trabalharem, ti, tirarem um tempinho para analisar as licitações anteriores, como ocorreu, os senhores vão verificar, po, os senhores podem verificar que isso pode, possa estar ocorrendo. Outra forma de atuação do cartel: apresentação de propostas pro forma com o objetivo de direcionar a licitação para um concorrente em especial. É aquelas, a, a, aquelas com, a, propostas que é só pro forma, né, que a, pessoa, que a empresa apresenta só por apresentar, né? Então, com, apresenta uma uma proposta com valor muito aquém do que deveria apresentar. Né? ou às vezes faz questão de apresentar uma proposta com vários erros técnicos para propiciando uma desclassificação lá na frente e propiciando né? que formalmente que a, que a empresa vencedora que é a que deveria ganhar aquela licitação que já está previamente ajustada ganha aquela licitação né? rodízio essa forma é muito comum Rodízio entre os concorrentes. É simples. Temos três empresas, aí, num acordo entre elas, elas estabelecem: olha, este ano, quem vai ganhar a licitação para, para essa compra é a empresa A. Daqui seis meses, quem vai ganhar é a empresa B. Daqui seis meses, quem vai ganhar é a empresa C. Então, existe o quê? Um rodízio entre as empresas de ganhadores. Um, um ano ganha A, outro ano ganha B, o outro, outro ano ganha C. Subcontratação. Outra forma de atuação do cartel. Essa forma, né, às vezes as pessoas não se atêm muito a, e, a essa questão da subcontratação, mas, no meu entendimento, é de fundamental importância. Por que isso? O que é a subcontratação? A subcontratação é quando? A empresa vencedora subcontrata as outras empresas que participaram do certame e que perderam, que for, ou que foram desclassificadas, subcontratam para elas realizarem determinados serviços ou uh, para, para elas entregarem determinados produtos no decorrer do contrato. Então, o que acontece, gente? Na verdade, o que, tá, o que acontece aqui, quando ocorre. Muitas das vezes quando ocorre a subcontratação, na verdade, nós estamos, às vezes, nós analisamos procedimentos licitatórios e verificamos que na verdade houve formalmente uma licitação. Formalmente houve uma licitação, mas materialmente não houve nada, né? Essa licitação já estava viciada desde o início, né? Então o que na verdade houve, houve é, o que tá, o que ocorreu na verdade é uma dissimula uma simulação de licitação né? porque se a partir do momento que a empresa vencedora ganha o certame com as condições técnicas para ela fornecer aquele produto ou aquele serviço, ela tem lógico que apresentar o, seu, o serviço a, apresentar os produtos que ela foi contratada para aquilo mas o, às vezes o que a gente vê é que no, do, no decorrer do contrato ela subcontrata todas as empresas que participaram do certame. Então, quer dizer, todo mundo lucra, né? Então, para que licitação? Na verdade, o que as empresas fazem né, ou tentam fazer é se utilizar das brechas legais para impor o seu modus operandi. Por que das brechas legais? A subcontratação. É proibida? Não, não é proibida. Ela é permitida. Porém, com parâmetros, parâmetros legais. Eu não posso sair aí subcontratando toda e qualquer empresa sem um mínimo de, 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 de regras, sem um mínimo de equilíbrio. Eu não posso subcontratar toda empresa para prestação de todo e qualquer serviço. Nós temos percentuais nós temos que nos ater aos percentuais que podem ocorrer à subcontratação a lei não diz mas nós já temos pareceres técnicos no estado né, da procuradoria inclusive inclusive da procuradoria geral do estado estabelecendo os critérios técnicos para a subcontratação estabelecendo a porcentagem dos serviços ou dos produtos a serem subcontratados né? E outra coisa, a subcontratação só pode ocorrer se estiver prevista no edital. Se não tiver no edital uma cláusula estabelecendo que pode haver a subcontratação, eu não posso subcontratar. Aqui um outro item que eu é, coloquei é as circunstâncias facilitadoras né, para a formação de cartéis, né? Aqui é só para. Vou passar rapidamente, né? mas só para os senhores terem uma, uma visão mais, assim, mais, mais abrangente. Então, as circunstâncias que podem facilitar né, a formação do cartel. A estrutura do mercado. Né? Então, o que significa isso? Quanto mais o mercado for restritivo, maior é a chance de atuação das empresas do cartel. Por quê? porque quanto menos empresas eu tiver que, que, que preste aquele serviço ou que forneça aquele produto, mais fácil a composição criminosa dessas empresas. Entenderam? Aqui é um, um, publicidade, né? Publicidade é um item que se é colocado, né? Na seguinte medida, uh, uh, a partir do momento que, as, que tudo que os senhores sabem nas licitações públicas nas licitações públicas tudo né tem que ser feito realizado de uma forma transparente o, a publicidade é uma coisa impositiva não é facultativa do administrador ou do gestor público e na medida que tudo é divulgado né as empresas que retiram os editais as empresas que vão participar então as empresas que possam atuar na área né, com a finalidade da formação do cartel, elas já sabem mais ou menos o, a, as empresas que viram participar daquele certame e com essa publicidade, né, fica mais fácil eles se reunirem, né, e fazerem esse acordo. Barreiras de entrada aqui uma circunstância facilitadora, por quê? Porque, quanto mais barreiras de entrada eu tiver, eu estabelecer para uma determinada empresa entrar numa, uma, numa concorrência, mais as empresas que atuam na área do cartel serão beneficiadas. Né? Porque as empresas que atuam no cartel, geralmente, são empresas já formadas, constituídas há um grande período de tempo. Né? Então, elas já sabem como o mercado funciona, já sabem como são feitas. A, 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 as, as, as tratativas desse setor. Né? E aí, se eu tiver uma, uma cláusula de barreira que imponha mais restrições ainda a uma, a uma determinada empresa, uma empresa que, que possa ter interesse em participar daquela licitação, isso vai acabar beneficiando a formação de um cartel mesmo na área, né? porque o objetivo das empresas que se constituem no cartel é restringir o mercado, quanto mais restrito o mercado né, das empresas, melhor para elas. Outra circunstância facilitadora podemos falar é a interação frequente entre os licitantes, né? então, lógico que num mercado né, mais restrito né, existe a interação entre vários representantes de empresa, entre vários empregados daquela empresa, né? já são pessoas que já são conhecidas na área. Né? Então, é uma circunstância que facilita né? a formação do cartel. E a rigidez das licitações. Isso, quem, quem coloca esses fatores né? são fatores que são colocados pela doutrina, né? esses fatores. Não foram colocados aleatoriamente aqui. Por que a rigidez das licitações, às vezes, é um fator que facilita a formação do cartel? Porque, diferentemente da, na área privada, as licitações públicas elas são formais. Existe um rito a ser seguido, existem leis, regras a serem seguidas, ela é estática, um procedimento estático. E, às vezes, muitas das vezes, quem está à frente daquela licitação, às vezes, não está. Não, não não tá, é, demora muito tempo para aquela pessoa perceber que está ocorrendo alguma coisa errada. Diferentemente, né, nas compras que ocorrem na, no setor privado, porque é mais fácil. A pessoa só desconfia que a, a pessoa, o, o administrador de uma empresa. Só desconfiando que possa estar ocorrendo alguma coisa nesse, nesse setor, ele pode parar, ah, não, não vou mais, não quero mais comprar de você, vou comprar de B ou de C. Diferentemente do setor público. Né? Nós temos que seguir um rito, nós temos né, que apresentar, né, seu, eu, eu tenho indícios, eu tenho que apresentar os indícios, eu tenho que fundamentar a minha decisão. Então, é uma coisa mais rígida. Esse outro item, as ferramentas para detectação de cartéis. Como que eu faço? Que ferramentas que eu disponho para eu comprovar ou para eu detectar a formação de um cartel. Então, no âmbito administrativo, nós temos as investigações realizadas que eu falei para os senhores pela. Secretaria de Direito Econômico do Ministério da Justiça. Eles vão fazer as investigações no âmbito administrativo para identificar aquela prática. No âmbito criminal, nós temos as investigações realizadas pela Polícia Civil de cada estado, pela Polícia Federal, no âmbito federal, e pelo Ministério Público de cada estado, na área estadual, e pelo MPF, Ministério Público Federal, na área federal. E aqui é um, também tem um, tem um, um fator importante. Uh, muitas das vezes, muitas das investigações realizadas pelas polícias judiciárias e pelo Ministério Público, muitas das vezes, essas investigações são em conjunto com os órgãos de controle. Quais órgãos de controle? Tribunal de Contas, né, que faz o controle externo. Corregedoria no, no âmbito do Estado, que é a Corregedoria da Administração, Controladoria Geral da União, que é no âmbito federal, né? E por que que é importante, né? Às vezes a essas investigações em conjunto, porque muitas das vezes, né? Os órgãos de controle interno já têm aquela expertise na análise daquele procedimento licitatório, já identificou, né? Vários fatos que, administrativamente, que, que funcionalmente e administrativamente não estão corretos, e esses fatos e esses indícios vão auxiliar as investigações criminais. Tá? No caso, as investigações aqui realizadas pela polícia são sempre através da instauração de um inquérito policial. É, outras ferramentas aqui para a detectação do cartel é o aprimoramento dos canais de denúncia. Né? Os canais de denúncia, eu vou falar depois lá no final, são muito importantes para a detecção de prática de cartel. Por quê? Porque muitas das vezes, alguém que atua aí na área, algum funcionário público, servidor público, sabe da prática do cartel, sabe que está ocorrendo uma prática criminosa no âmbito daquele órgão público, né? E, às vezes, né, não, não, não se sente muito à vontade de se identificar para falar o que está ocorrendo. E, muitas dessas vezes, ele se utiliza dos canais de denúncia para denunciar essa prática. Só no âmbito da Secretaria de Direito Econômico, no ano de 2015, nós tivemos 700 denúncias de práticas de cartel. Só no âmbito da Secretaria de Direito Econômico. Que é no âmbito administrativo federal. Tá? Mais para frente, no final, eu vou passar para os senhores os, os canais de denúncia. Também nós temos os canais de denúncia aqui na, na, no âmbito estadual. Eu vou passar é, direitinho no final. Ah, e outra ferramenta também para a detecção dos cartéis, né? eu acho que uma das principais é o acordo de leniência. Mas isso também eu vou falar daqui, lá, mais para frente uma forma mais minuciosa, né? O acordo de leniência seria o quê? Seria um paralelo, uma analogia, à colaboração premiada, né? Do, do de um criminoso de que pratica que haja em, em eh, organiza organização criminosa. O que seria o acordo de leniência? O acordo de, de leniência é quando uma das empresas que compõem aquele a, Aquele acordo espúrio, aquele acordo criminoso no âmbito do cartel, ele vem, ele se apresenta a uma autoridade, a autoridade administrativa da Secretaria de Direito Econômico, e diz: Eu quero denunciar todos os fatos que eu tenho conhecimento por causa disso, disso, disso. Aí ele fala dos, dos coautores das outras empresas. Como que foi a prática do cartel? Como que foi o acordo? Como que eles combinaram? Se teve funcionário público envolvido naquela prática de cartel que propiciou aquele cartel, ou se não teve. É só falar? Não, ele vai apresentar documentos, ele vai apresentar e-mails que foram trocados entre os vários componentes das várias empresas. Ele vai apresenta apresentar extratos telefônicos onde ele comprova que foram feitos contatos com as várias pessoas. E por que o acordo de leniência é tão importante? É tão importante, gente, é muito importante. Porque a prática do cartel é um crime entre muros. Ninguém que, que, que se reúne e que faça esse acordo espúrio para concorrer a uma licitação vai sair por aí falando: Olha, eu me reuni com as empresas, tal, vou formar um cartel, já essa licitação é de cartas marcadas, eu vou ganhar amanhã. Ninguém vai fazer isso. A investigação do cartel é muito complexa. Temos poucas provas. Né? Existe muito sigilo. E o acordo de leniência vem para quê? Para ajudar os órgãos do Estado para fazer a investigação, para apresentarem as provas, para detectar esses cartéis, para reprimirem esses cartéis. E como? Como que eles ajudam? informando como ocorreu, aonde ocorreu, quem participou, quem não participou, apresentando provas, apresentando os documentos, tá? Esse outro item, item, os meios de comprovação dos cartéis, Então, aqui eu coloquei esse item só para vocês entenderem um pouquinho, é mais é mais assim teórico, mas é bom para vocês terem essa outra visão mais abrangente também. Então, nós podemos dizer das provas diretas do cartel, desse acordo lícito. Quais seriam quais seriam as provas diretas para eu comprovar que ocorreu aquele cartel? Primeiro, acordo de leniência. Eu acabei de falar para os senhores. Né? É uma prova direta. Por quê? Porque aquela empresa que concorreu, que participou daquele, daquele acordo espúrio, se apresenta à autoridade e diz toda a prática criminosa. Relata minuciosamente. Aonde foi, como foi, em que ano foi, qual o valor, se teve sobrepreço na licitação, se não teve. Apresenta os documentos, às vezes até apresenta gravações. Né? Hoje em dia, todo mundo apresenta gravações, né? Até apresenta gravações entre os concorrentes falando do acordo, né? então é uma prova direta né, da prática desse crime. Outra prova busca o resultado das buscas e apreensões. Isso é importantíssimo. Por quê? Porque é através das buscas e apreensões que eu vou colher os, os meus elementos de prova. E essa busca e apreensão pode ser feita tanto pela Secretaria de Direito Econômico, no âmbito administrativo, como pode ser feito também na investigação criminal. E o que, e o que se busca? Né? Geralmente, a busca e a apreensão são realizadas nas empresas e, e nos escritórios né, dos representantes das empresas que concorreram àquela licitação. E o que se busca? Se busca documentos, se busca agendas, se busca telefones, se busca dados de computador. Né? Tudo que se, que se consiga comprovar aquele acordo espúrio. Né? Então, por exemplo, várias e várias investigações se deram um início e tiveram um resultado positivo no âmbito do Estado como também no âmbito federal, através da análise dos e-mails trocados entre os empresários. E como que eu vou ter acesso a esses e-mails? Como eu, órgão de investigação, vou ter acesso? Só através da busca e apreensão daquele computador e daquele material que está inserido no computador. Outro, outra prova direta do acordo ilícito, as interceptações telefônicas. Eu falei para vocês que uma, o, a busca e apreensão também pode ser feita no âmbito administrativo. Agora, a interceptação telefônica só é feita, só é realizada na investigação criminal. Não é feita no âmbito administrativo. E como que é feita essa interceptação telefônica? O, o, o delegado ou o promotor que estiverem investigando aquela prática de cartel, né, eles podem pedir uma autorização, fazendo uma representação para o juiz, solicitando interceptação telefônica, né, para quê? Para identificar as conversas mantidas ou que estão sendo mantidas por esses empresários dessas empresas. E através dessas conversas do material colhido, né eu posso chegar, né? Eu posso ter essa prova que eu preciso, que eles participaram, que eles estão participando de um cartel. Aqui eu já falei para vocês a, a, uma prova direta, a análise dos e-mails trocados entre os concorrentes, que é de fundamental importância, né? Então, a, depois da, da realização da busca e apreensão, né? se faz aquela colheita de, de materiais, né? E depois esses materiais são analisados por técnicos. Dá trabalho? Muito trabalho. Muito trabalho. Mas tem que ser feito. Outra prova direta. Análise dos documentos pertinentes ao certame. Aqui é a análise do procedimento licitatório. Né? Então, se eu sei que na, num procedimento licitatório há para comprar. Vinha, sei lá, 800 carros para o Estado. Vou abrir uma licitação para a compra de 800 veículos. Se eu sei, se eu tenho uma denúncia né, que teve a prática de cartel, de prática cartelícia das empresas naquele certame, o que, que eu vou fazer? Né? vou Posso tomar várias providências, mas uma delas eu tenho que analisar o procedimento licitatório que deu ensejo àquela licitação. Aí o que eu tenho que analisar? Eu vou verificar quem, quais foram as empresas que concorreram, que, quais foram as empresas que apresentaram propostas. Eu vou, eu vou analisar o valor das propostas. Eu vou analisar alguma, se alguma empresa arguiu alguma alguma coisa com relação a outra empresa. Eu vou analisar o que, gente também. Eu tenho que analisar o preço daquela licitação. Isso é de suma importância, o valor de referência daquela licitação. Porque eu falei para vocês que o cartel, quando, quando existe a, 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 a prática de cartel, né, os estudos indicam que o valor, o preço de aquisição dos produtos e dos serviços, existe um aumento, uma majoração, de 10% a 20%. Então, eu tenho que começar a analisar a minha licitação desde o início. Desde o início, como? O valor de referência. Como foi estabelecido esse valor de referência? Ah, eu tenho que analisar. Bom, ó, foi feita uma licitação, está sendo aberta uma licitação para, 800, para a compra de 800 carros. Pois muito bem. Eu tenho que analisar como que foram cotados esses valores. Né? Esses valores são de mercado? Não são de mercado? Como foram cotados? Para quem? Houve pesquisas de preço? Não houve pesquisa de preço? A minha análise começa aí. Depois, segunda análise. Eu vou, eu vou analisar o que? O edital. Eu vou analisar o edital. Por que o edital? Porque é no edital. O, o, o edital ele é a, é a lei interna da licitação. Né? O edital estabelece todos os parâmetros para aquela licitação, para aquela concorrência. E eu, vou, eu tenho que analisar. Analisar o quê? Principalmente as regras do, dos editais. Se houve regras restritivas. Né? Se não houve. Se houve exigências técnicas demais. Né? No edital, porque às vezes o edital já está direcionando a licitação para uma determinada empresa ganhar. Né? Eu tenho que analisar tudo isso. Mas, mas depois eu vou explicar melhor. Então, uma prova direta aqui da comprovação do cartel é a análise dos documentos do certame né? é a análise total do procedimento licitatório. E aí, dentro do procedimento licitatório, é uma história, né? uma história contada. Quantas empresas participaram, quem ganhou, se houve subcontratação, se não houve qual o preço, como foi o pagamento, se houve aditivo, se não houve o valor, né? tudo isso. Provas indiretas. Aqui as provas indiretas são aquelas, aquelas, aqueles indícios, né? Aqueles indícios. Então, quais são os indícios? Poucos licitantes, né? uma licitação é aberta e eu percebo que poucos licitantes se apresentam para aquele certame. Ah, aqui então tá vendo o cartel. Não, não é assim. Isso é um indício, né? É um indício. Não é sempre que ocorrendo isso, né, vocês não podem fazer essa dedução. Não é porque tem poucos licitantes é que oh, está havendo o cartel. Não. É um indício que tem que ser analisado junto com outros indícios e com outras provas poucos lances, ah, aqui um pregão eletrônico, por exemplo, tem poucos lances, está ocorrendo poucos lances, tem alguma coisa estranha, são indícios. presença constante dos mesmos concorrentes é um indício forte, É <laughs> um indício forte. na licitação daquela compra de para compra daquele produto só se apresentam os mesmos, por que será, né? Erros idênticos nas propostas, né? aqui. Isso aqui, depois o doutor Arthur vai explicar para pro, os senhores. Né? Aconteceu um caso com ele, em específico, no, no, nesse, nesse erro idêntico nas propostas. Ele estava analisando uma concorrência que estava sendo realizada através de uma licitação, através do, do pregão eletrônico, e ele percebeu né, que os mesmos concorrentes Estavam fazendo as propostas, mas com o mesmo erro de digitação. É impressionante, né? As mesmas empresas erram uma palavra, a mesma palavra, a mesma frase. Às vezes eles usam a mesma formatação para apresentar, formatação do, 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 do parâmetro de computador para apresentar aquela proposta. Nós temos que ficar atentos a isso tudo isso pode indicar o quê? Que, na verdade, são as mesmas. São empresas iguais concorrendo, do mesmo grupo econômico concorrendo. Né? Aí não podemos nem falar em cartel, né? mas aí é fraude a licitação. Mas isso eu vou falar mais para frente. Ah, aqui eu coloquei esse item específico, não só para os senhores, mas para mim também, para todos nós que somos servidores públicos, né? Então, às vezes a gente, né, com tanta coisa negativa que a gente ouve as notícias, né, a gente está vivenciando uma situação muito difícil no nosso país, a gente fica com raiva, né, de tudo e de todos. Mas diante dessa realidade, nós servidores públicos temos muita responsabilidade em muitas das coisas que ocorrem no nosso país, porque o Estado, quando adquire um produto ou quando adquire um serviço, o Estado ele não ele, ele não, ele não existe por si só. Ele faz isso através dos agentes públicos, dos servidores públicos, os senhores no caso, né? que trabalham no setor de compras do estado. São os senhores que vão fazer as compras do estado, né? Então, nós temos muita responsabilidade. Por quê? Porque nós temos que fazer essas compras da melhor forma possível, né? Nós temos que procurar não ajudar o Estado. O Estado não, nós não estamos fazendo favor para o Estado. Nós temos as nossas responsabilidades como servidores públicos. É, a nossa, é o nosso dever agir assim. Temos que ser criteriosos, temos que ser minuciosos nas análises. Por quê? Porque, na verdade, Lá na frente, passado dois, três anos, cinco anos, ta, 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 ta. se uma empresa, né? se surgir uma empresa delatando, falando o que fez, porque teve complacência do servidor e que a licitação foi de forma A ou de forma B, quem que participou da licitação, né? da comissão de licitação? não foram servidores públicos. Nós temos as nossas responsabilidades. Então, eu coloquei aqui, então, por isso que eu coloquei aqui. Os agentes de compra são os verdadeiros olhos da administração e são mesmo, né? Os olhos e os braços da administração. A administração faz as compras e faz a aquisição dos produtos e dos serviços através dos agentes públicos, dos servidores públicos. Então, aqui eu elenquei né, uma série de sinais, né, mas é, é para chamar a atenção de vocês, né, que do, dos pontos principais, eu acho que a gente tem que seguir, procurar, pelo menos seguir, no decorrer né, de um procedimento licitatório. Então, vamos lá. É, nós temos que ficar atentos para os sinais que abaixo ocorrerem. Tal, tá, primeiro. As propostas possuem redação semelhante, os mesmos erros e, e rasuras, é aquilo que eu falei. Às vezes as propostas apresentadas têm uma mesma redação, às vezes elas ap apresentam o mesmo erro, às vezes o papel de timbrado isso eu já vi na análise de um procedimento licitatório que eu fiz, às vezes o papel timbrado é o mesmo, é o mesmo das, das, das várias empresas, né? Então a gente tem que ficar atento a esses esses sinais. Segundo, certos fornecedores desistem inesperadamente de participar da licitação e é aquilo que eu falei, mesmo eles tendo se habilitado com as condições técnicas, operacionais, eles desistem de uma hora para outra de oferecer as propostas. Uh, o, outro, há empresas que, apesar de qualificadas não, consuma, não, não costuma apresentar propostas para um determinado órgão, mas ela apresenta no outro órgão semelhante. Por que será? Por que uma empresa só atua num órgão e não atua no outro? Né? Existe um padrão de claro, de rodízio entre os vencedores das licitações. Isso eu já falei para os senhores. Né? Então, no decorrer dos procedimentos licitatórios, né, vocês vão verificando. Que um, um ano é uma empresa que ganha, o outro ano é outra empresa, tá, tá, tá. por que isso será que está ocorrendo? Existe uma margem de preço estranha e pouco racional entre a proposta vencedora e as outras propostas. Né? Então, a empresa vencedora apresenta uma proposta lá em cima e as outras empresas apresentam uma proposta pífia. Por que será que isso ocorre? O que está ocorrendo? O valor da proposta se reduz significativamente quando um novo concorrente entra no processo. Isso é uma, isso pode ocorrer. Então vocês podem verificar que quando um novo concorrente, geralmente é um concorrente que não faz parte daquele grupo de empresas que está dominando o mercado com a prática do cartel, quando esse novo concorrente entra para uma licitação, ele apresenta uma proposta ele apresenta uma proposta boa e os, e os demais verificando isso né, eles também reduzem o preço é, mas por que será né? Isso pode dar a entender que essa outra empresa que entrou na licitação ela não faz parte daquele grupo de, do cartel. Um determinado concorrente vence muitas licitações que possuem a mesma característica. Ou se refere a um tipo especial de contratação. Então, por exemplo, um, um serviço específico, né? só existe um concorrente que só ganha todas aquelas licitações. E por que será que só ele ganha? Né? A gente tem que ficar né, fazendo essas indagações para ver o que está acontecendo. Existe um concorrente que sempre oferece propostas, apesar de nunca vencer as licitações. Isso também é bem comum. Tem concorrentes que se apresentam para, para as licitações, mas só para apresentar propostas. Ele nunca vence nada. Né? Mas por que ele não vence? Porque ele não pode, ele não vence porque ele não tem condição técnica, não tem estrutura financeira? Não. Ele não vence porque ele já está mancomunado com as empresas do cartel e ele sabe que a função dele naquela licitação é somente de apresentar proposta, e proposta baixa para simular um certame. Aqui eu já falei que os licitantes, a empresa vencedora, subcontrata os concorrentes. Outra, outra coisa, os licitantes que teriam condições de participar sozinhos do certame se consorciam, entram na licitação através de consórcios. Né? Mas, se ele, licitante, que é uma empresa grande, se ele tem a condição técnica tá, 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 por que ele vai se consorciar a outras empresas então aqui esses sinais eu só gostaria também de falar que quem a, a, a forma mais assim mais prática a forma mais racional da de gente detectar esses sinais, e, e isso que está ocorrendo, se está ocorrendo uma prática de cartel ou não, com esses sinais, é nós analisarmos também não só esse, o procedimento licitatório onde vocês estão atuando, mas fazer, fazer uma análise, análise do histórico daquelas licitações anteriores, porque aí vocês vão ver né, direitinho o que, o, o que está ocorrendo naquele mercado, naquela área de compra pública, né? Fazer uma análise, análise das, das cinco licitações anteriores isso já está bom, já dá para ter um parâmetro, né? Ah, porque que ah, a essa empresa a é sempre a a que ganha ah, a b não a b só entra com as propostas porque será? Tá, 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 tá. É, Quando eu falei para para vocês da forma de combate aos cartéis na área administrativa, civil e penal e criminal, né? Eu falei que ah, tinham as penalidades, né? As penalidades. Então, eu deveria ter falado naquele momento, mas falo agora. As penalidades impostas ao membro do cartel. Quais são as penalidades que podem ser impostas? Nós, nós temos os três âmbitos: administrativo, civil e criminal. Administrativamente, o CAD que eu falei para os senhores que vai fazer o julgamento final. Daquela prática de cartel na área administrativa, ele impõe uma sanção pecuniária. Uma multa. E qual o valor dessa multa? De 1 a 30% do faturamento da empresa. Só existe essa sanção administrativa? Não, existem outras. Quais outras? Como a publicação da decisão nos jornais de grande circulação. A proibição de contratar com o estado no período de cinco anos a proibição de se obter financiamento bancário no prazo de cinco anos e eu acho que também o principal, a principal de todas é a proibição de, de parcelamento de débito tributário é isso as empresas morrem né, se elas ficarem sem isso então essas penalidades são as penalidades que podem ser impostas na área administrativa. Para as empresas participantes do cartel. E na área cível? Na área cível, eu falei para os senhores que os consumidores que se sentirem lesados com aquela prática de cartel podem ingressar em juízo pedindo ressarcimento de danos. É, então, é, é uma, uma penalidade também, vamos dizer assim né, penalidade financeira. Né, tem a ver. Uh, com as finanças né? a pessoa a empresa é obrigada a ressarcir os danos para aquele consumidor ou grupo de consumidores. e na a penalidade criminal no crime os representantes das empresas né? porque aqui o, a, a, na parte criminal a responsabilidade é pessoal, e a, a, o quais são os, quais são as penas que podem ser impostas aos membros do cartel aí de dois a cinco anos em regime de reclusão e multa tá eu vou falar um pouquinho só Laura, rapidinho do programa de leniência né então eu falei para vocês que o programa de leniência né é o quê? É como se fosse a, a colaboração premiada, a delação premiada no âmbito do, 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 da pessoa física. Né? O acordo de leniência tem a ver com empresa. Né? E a empresa está fazendo a leniência. Procura o CAD, procura a Secretaria de Direito Econômico para falar o quê? Para falar que ela sabe que ela participou de um cartel, ela integrou um cartel, ela quer delatar os outros. As outras empresas que também participaram do cartel. É só delatar, é só informar, não. É apresentar documentos que comprovem aquela prática. Né? Apresenta documentos, apresenta uh, atas de reuniões, quando tiver, porque nunca é formalizado a, a, em ata de reunião. Pode apresentar uh, uh, gravações que ela tenha feito apresentar os e-mails que ela tenha trocado com as outras empresas, apresentar agendas com anotações de reuniões com os representantes das empresas, tá? Ah, e ela faz isso por quê? O acordo de leniência. O acordo de leniência gera o quê? Ele gera a imunidade criminal e administrativa da empresa. Se com aquele acordo de leniência as autoridades conseguirem realmente comprovar a prática do cartel, essa pessoa, essa empresa que fez o acordo de leniência, ela vai estar imune às penalidades administrativas e criminais. Somente, viu? Porque na área civil permanece a obrigação dela de reparação do dano. E como é feito isso? Qualquer empresa pode fazer isso? Não, temos os requisitos. Os requisitos. Eu, eu não vou passar aqui, eu, eu vou passar mais rapidamente, porque senão não vai dar tempo. Mas aqui eu estabeleci aqui, os requisitos para o acordo leniense. Então, como que tem que ser? Proponente, o proponente. A, a, a empresa o pessoal deve ser, deve ser o primeiro a se apresentar na secretaria de direito econômico para denunciar, para falar da prática de cartel. O proponente deve cessar seu envolvimento com a prática criminosa. Não adianta ele fazer o acordo de Leniência, sair de lá e, e constituir um outro cartel. Não, ele tem que parar a prática criminosa. Tem que cessar a prática criminosa senão esse acordo não será válido e ele não terá nenhuma imunidade no final. O proponente não pode ser o líder da prática denunciada. Então a empresa que procura o, o CAD, ou o, a Secretaria de Direito Econômico, ela não pode liderar o cartel. Ah, mas Alexandra, como que eu vou saber se aquela empresa é líder ou não? É difícil, né? Às, às vezes a gente saber quem é a líder, quem não é. Na dúvida é celebrado o acordo com aquela empresa que, que comparece. A cooperação deve resultar na identificação de outros membros do cartel e na obtenção de provas que demonstrem a prática denunciada. Então, aqui, para a formalização desse acordo de leniência, objetivando a imunidade criminal e administrativa da empresa, esse acordo de leniência ele tem que levar as autoridades incumbidas da. Da, da, do combate ao cartel, as provas daquele cartel. Né? Então essa leniência ela tem que ser consistente. Ela não pode, a empresa não pode fazer um acordo de leniência só por ouvir dizer, ah, eu acho que, eu sei que, não. Ela tem que demonstrar como ocorreu, aonde ocorreu, de que forma ocorreu, quem são os componentes, quem são os envolvidos e apresentar documentos que comprovem isso. Mesmo que ela não tenha uma quantidade imensa de documentos. Por quê? Porque aí a Secretaria de Direito Econômico pode fazer, é, fazer a representação através da Advocacia-Geral da União, pedindo a, a, os mandados de busca e apreensão para a colheita dos, dos demais elementos de prova. E na parte criminal, a polícia e o Ministério Público também podem fazer a representação para o mandado de busca e apreensão, para a colheita das provas. Ah, esse aqui também é um detalhe importante. No momento da propositura do acordo, a, a Secretaria de Direito Econômico não pode dispor de provas suficientes para assegurar a, a condenação do proponente. O que isso significa? Se a empresa interessada em fazer o acordo leniense se apresentar e falar, olha, eu vou quero delatar, porque eu sou membro de um cartel, tá, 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 se a Secretaria de Direito Econômico já tiver provas suficientes que aquela empresa faz parte de um cartel, o acordo não vai ser celebrado. Só será celebrado o acordo de leniência quando as autoridades não tiverem elementos de prova da participação daquela empresa no cartel. Porque, se tiver, não adianta ela, ela querer fazer o acordo de leniência. Né? Ela, não, ela não, não adianta ela só querer o benefício. O benefício que a lei dá no tocante ao acordo de leniência, na verdade, a lei objetivou não a empresa, e sim o consumidor. Porque a lei pensou o objetivo da lei é a proteção daquele consumidor. Porque é melhor para o consumidor que uma única empresa não seja responsabilizada criminalmente ou administrativamente, mas que se identifique aquela aquela prática criminosa e que cesse aquela prática criminosa. Então, a, o benefício, o beneficiário primeiro aqui do acordo de leniência não é a empresa que faz a leniência, sim o consumidor final. Aqui eu coloquei um item uh, no tocante à prevenção do, a, no car, a, ao cartel no âmbito das compras públicas, né? Eu coloquei uns quesitos aqui, eu vou passar rapidamente por eles, né? Então, quando a gente fala em prevenção, né, Será que existe uma forma da gente combater os cartéis no âmbito do Estado, no âmbito das compras públicas? Como? O, o que? O que será que a gente deve fazer? Né, Para tentar eliminar essa prática. Primeiro, o item que eu coloquei. Eu preciso ter uma gestão de qualidade. O que isso significa? Seriedade e responsabilidade do gestor público. Então, é o primeiro passo. Né? Se eu tiver no órgão onde eu trabalho uma gestão de qualidade, né, eu já começo na frente. Né? O que isso significa, gestão de qualidade? Eu tenho que qualificar o meu funcionário, que está lá na ponta, fazendo, participando das comissões de licitação. Né? Eu, tenho que, não, eu não tenho que qualificar o meu funcionário uma vez a cada cinco anos. Não, eu tenho que dar qualificação constante para aquele funcionário. Por quê? Porque muitas das vezes o funcionário que trabalha lá na ponta. Ele não sabe, ele não tem o discernimento, ele não tem o conhecimento adequado para trabalhar nessa área. Né? Aí, no tocante aos órgãos públicos maiores, eu vou ter uma gerência jurídica. É muito importante né, que as pessoas, que os advogados que trabalhem nessas áreas, instruam constantemente os funcionários que participam desse setor das compras públicas. Por que o advogado? Porque ele, né? Ele como advogado, ele tem a formação técnica adequada, tem a formação legal para saber como é feito, os problemas que podem ocorrer. Segundo, segundo, segundo dado aqui que dá no, no, que, que vai embasar, né, uma, uma que eu posso qualificar como uma prevenção, um fator de prevenção da prática do cartel. Transparência efetiva da administração pública. A administração pública tem que ser transparente. Eu tenho que ter dados dispostos nos meus sites, né, nas minhas empresas, do que está ocorrendo, né, as, uh, os dados das licitações, uh, né, os valores. Os valores, uh, os valores dos, dos preços de referência, certos, determinados. Né? Eu tenho que ter uma administração pública, fazer todo o possível para ter uma administração pública transparente. Terceiro item: é aqui é, é, se refere a mim, propriamente dito. Um, um dos fatores de prevenção, atuação eficiente dos órgãos de controle. Sim, os órgãos de controle também têm a sua responsabilidade. Porque se eu tiver uma atuação eficiente do órgão de controle, seja ele interno ou externo, né, esse órgão de controle vai poder identificar o problema antes que o problema se agrave. Então, uma atuação eficiente dos órgãos de controle interno, no caso da corregedoria, controle externo, Tribunal de Contas. Né? Isso é muito importante. Outro item de, da prevenção do cartel. Qualificação constante dos servidores públicos. É o que eu disse para vocês. Nós temos que ter isso em mente. Né? O servidor que trabalha na área de compras, não estou não, não falando que só ele, mas ele especificamente, né, que trabalha nesse setor, um, um, um setor tão sensível e tão importante para o Estado, né, ele tem que ter uma qualificação eficiente. Né? Mesmo porque algumas nuances, né, ele tem que ter uma troca de informações com outros setores mesmo no âmbito da empresa, do órgão onde ele trabalha, ele tem que ter contato direto com a área jurídica, às vezes a área que tem uma, a empresa que tem uma, um setor já de, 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 de conformidade instalada, uma área ele pode, ele tem que ter livre acesso aos canais, ao canal de denúncia daquele órgão onde ele trabalha. Por quê? Porque, às vezes, naquele, naquele canal de denúncias, ele vai tomar conhecimento que tem uma denúncia que está falando da licitação onde ele está trabalhando, e, às vezes, ele nem sabe do que se trata. Né? Outro item: cooperação entre as diversas instituições que possuem atribuição de prevenção e investigação. É, isso é o fundamental. Né? Todas as instituições que trabalham na prevenção e na investigação. Elas têm que ter uma cooperação conjunta, né? Porque o trabalho em conjunto é muito melhor que o trabalho sozinho. Já vista a Lava Jato que está né, ocorrendo no âmbito federal, né? São várias instituições que atuam juntas. Quais? Polícia Federal, Ministério Público Federal, Tribunal de Contas, Receita Federal, né? São várias só Eu fiquei sabendo há, há 20 dias atrás que só agentes da, da Receita Federal, no âmbito da Lava Jato, são 60 agentes que trabalham junto com a Força-Tarefa. Então, às vezes a gente, né? Às vezes a gente até se surpreende. Nossa, que rapidez das investigações, que rápido. Rapidez por quê? Porque todos os órgãos trabalhando juntos e de uma forma mais coordenada é mais fácil, né, do que aquele que trabalha sozinho na sua área, que tem que ficar pedindo informações, né, através de ofício e manda ofício, espera ofício, manda ofício, espera ofício. Servido outro item da prevenção: servidores efetivos como integrantes das comissões de licitações. Isso nós temos visto no decorrer de várias análises que nós fazemos. Não desmerecendo o funcionário o servidor não efetivo não é isso, mas por que seria interessante que somente o servidor efetivo com cargo efetivo funcionasse trabalhasse nesse setor de compras porque o servidor efetivo ele tem uma maior qualificação uma maior qualificação não Qualificação técnica ou doutrinária de formação, não. Mas ele já sabe o trabalho, ele já sabe das responsabilidades que ele tem. Ele vai ser mais minucioso na análise de documentação. Ele vai saber que uma assinatura dele ou um ato dele vai ficar para sempre naquele procedimento, naquele processo. Ele tem essa consciência exata. Ele tem a consciência exata dos deveres, né? Então é em relação a isso. Aí eu coloquei aqui também que eu já falei para vocês o cuidados no estabelecimento do preço de referência do certame. É um, é um fator que eu diria aqui que é fundamental. Né? Todo toda a licitação, né? O principal o principal dessa licitação é o valor dessa licitação. Né? E nós temos sempre que ter em mente que o valor dessa licitação não é o, o, o dinheiro do Estado, não é o Estado que está pagando. O dinheiro é nosso. O dinheiro é nosso, nosso como cidadãos. Então, nós temos que ter apreço ao nosso dinheiro, ao dinheiro do Estado, quando vai fazer uma compra pública, como nós temos o apreço de fazer as nossas pesquisas quando nós queremos reformar a nossa casa. Quando nós queremos comprar o nosso carro. Para eu trocar de carro, eu acho que fui em 20 concessionárias. Fiz uma pesquisa. Ah, mas, ah, mas se eu, compro, eu quero um desconto. Mas como? Não, aqui está muito caro. E por que, quando a gente trabalha no Estado, como servidor público, fazendo uma compra pública, nós não vamos ter também esse cuidado? Nós temos que ter. Mais ainda. Mais ainda, porque aquele dinheiro não é só meu o dinheiro de todos nós, né? Então o estabelecimento do preço de referência desse valor, esse valor de referência, ele tem que ser um valor do mercado. Vocês têm que procurar fazer todas as avaliações possíveis, necessárias para ter, para chegar a um valor justo de mercado, com cotações sérias, cotações sérias. Porque não adianta também a gente só fazer cotação de preço, pedir a cotação de preço para as empresas que participam daquele certame. Porque quem está, no final, definindo o preço da minha licitação, vai ser as empresas que vão participar da licitação. Nós temos que fazer a cotação de preço séria. Estabelecer tentar estabelecer uma pesquisa em vários âmbitos da administração, do Estado, verificar. Maior, com o maior cuidado possível. Outro item aqui na prevenção do cartel é cuidado né, na elaboração de edital. Às vezes eu percebo que quem participa das comissões de licitação não participou da elaboração de edital. Né? Então, eu estou falando isso para quem participa especificamente da elaboração do edital. O edital é de fundamental importância. Né? Porque no edital, conforme as cláusulas que eu colocar e as exigências que eu fizer, eu posso estar direcionando a minha licitação para uma determinada empresa. Então, eu, então, eu tenho que ter muito cuidado na elaboração desse edital. Ah, está chegando ao final, Laura. Como que a gente pode, então, denunciar? a prática de um cartel no âmbito no âmbito federal na secretaria no tocante à secretaria de direito econômico através desse link aqui ó. Tá? e também a denúncia pode ser encaminhada por escrito à secretaria de direito econômico esse endereço tudo direitinho eu falei para os senhores que só em 2015 tiveram 700 denúncias só da prática de cartel. Esse link é só no tocante à prática de cartel, essa denúncia. Tá? E no âmbito do Estado? Eu posso denunciar? Deve. No âmbito do Estado, nós temos dois canais de denúncia: o nosso Web Denúncia, denúncia online, que todos conhecem, e também posso denunciar Web Denúncias. Através da, do site da ouvidoria, que é, foi instituído junto ao Focosp, é o Fórum de Combate à Corrupção no âmbito do Estado de São Paulo. Eu posso me utilizar desses dois canais de denúncias aqui. Bom, aqui as conclusões eu coloquei aqui para vocês, mas vamos passar essa. Terminei e agora vocês vão ficar com o doutor Arthur. Obrigada, e depois a gente pode abrir para as perguntas. Obrigada. <laughs>